Por volta das 17 horas de ontem, os socorristas do SAMU foram acionados para atender a duas vítimas de acidente ocorrido no cruzamento das Ruas Peru e Tenente Camargo, no bairro Luterquim. A colisão envolveu este Fusca com placas de Francisco Beltrão e este caminhão. O condutor do Fusca e a passageira tiveram ferimentos, receberam os primeiros atendimentos no local e foram encaminhados à casa hospitalar. O motorista do caminhão nada sofreu. A Polícia Militar esteve presente e confeccionou o boletim de ocorrências.